amados e seguimos na tua luz. Pastor Paz de Oswaldo Cruz, ô glória, homem de Deus. Purifica também, ó Jesus, e de todo pecado, que maravilha de amor. Pois que mais alvo que a neve, o teu sangue nos torna Senhor. Oh, glória! Alvo mais que a neve, alvo mais que a neve, se nesse sangue lavado, mais alvo que a neve serei. Nesse sangue lavado, mais alvo que a neve serei. Aleluia. Aleluia! Glória, glória ao nome de Jesus. Jesus Cristo, a verdade que liberta.